Olá, meus queridos, a paz do Senhor Jesus Cristo, família! Estamos chegando aí, amado, no seu receptor, com mais uma oração, a oração da noite, a oração do agradecimento a Deus, a oração da vitória, a oração que move a mão do Senhor. Convido você, meu irmão, convido você, minha irmã, deixar teu afazer por um instante, e ouvi esta oração que nós vamos orar agora. Mas antes da oração, quero meditar com você na palavra de Deus, livro do profeta Jeremias 33, versículo 3. Clama a mim, responderei-te-ei, e anunciei coisas grandes, e o firme o que não sabe. É o que nós vamos fazer agora, vamos clamar, vamos invocar o nome do Senhor, mas vamos orar com fé, crendo no impossível, crendo que o nosso Deus é fiel, crendo que Ele é galardoador, crendo que Ele tem poder para nos abençoar e nos conceder muitas vitórias. Vamos falar com Deus. Grande Deus, eterno e soberano Pai, é no Teu santo nome, ó Deus, entro na Tua presença, peço ao Senhor a permissão, peço ao Senhor que perdoe meus pecados, as minhas falhas, para que a minha oração seja ouvida. Eu oro neste momento, ó Pai, pelas famílias. Eu apresento a família abençoada. A família abençoada é o canal que estamos na sintonia. Eu oro agora pelos enfermos. Eu oro por todos, ó Deus, que estão ouvindo esta oração. Eu sei que tem pessoas que neste momento não está com seu receptor conectado, mas na hora que ele conectar neste canal, que a presença do Senhor esteja na vida dele, esteja tocando, fazendo milagre, maravilhas, sinais e prodígio. Peça-te agora, ó Deus, que continue o abençoando. Peça ao Senhor que continue abrindo porta onde não há porta. Peça ao Senhor que continue, Senhor, derramando o Teu poder, derramando a Tua unção, dando livramento, dando saúde, dando paz. Pai, eu creio, Senhor, eu creio, ó Pai, nas Tuas promessas. Eu creio que o Senhor é poderoso, Deus. Ouça agora, Pai, a minha oração. Ouça agora o meu pedido, Senhor. Estou clamando porque eu creio e eu preciso de uma resposta. E esta pessoa que está comigo na oração, eu creio que ele também precisa. Eu creio que ela também precisa de uma resposta. Eu peço a Ti agora, em nome de Jesus, Teu Filho amado, Senhor, que ouça agora a minha oração, que ouça agora o meu pedido, Pai. Ó Santo Deus de Israel, intercede agora, ó Deus, por milhares de pessoas que vão ouvir esta oração. Os irmãos do Paraguai, os irmãos da África, os irmãos também do Nordeste e de todo o Brasil e o mundo, que vão ouvir esta oração. Peça ao Senhor que alcance a vida dele, alcance o que ela está precisando, que ela está pedindo. Ouve, ó Pai, e responde a minha humildes palavras, Senhor. Mas eu peço ao Senhor de coração, e eu peço ao Senhor, ó Pai, que perdoa. Livra, Senhor, de todo mal. Venha cumprir, ó Pai, as promessas do Salmo 91. Aleluia! Quando o Senhor dará ordem ao teu anjo, ao teu respeito, para nos te guardar por todos os lugares que nós estiver, por todos os caminhos que nós tiver por ele, que o Senhor também esteja presente, guardando, livrando, salvando, repreendendo o mal, dando paz, intercedendo, movendo de íntima compaixão. Eu oro também pelas crianças, Pai. Quantas criancinhas, meu Deus, que neste momento também ouve a oração,
porque os pais ensinam os filhos, os pais mostram para os filhos o poder da oração, e ele precisa de tomar posse, ele precisa de ouvir e receber esta palavra, porque Jesus também foi criança, Jesus também foi uma criança sábia, cheia de sabedoria. A Bíblia diz que Jesus, com seus 12 anos de idade, já foi encontrado ali no templo, em Jerusalém, evangelizando, fazendo a obra. Meu Deus, meu Pai, abençoa todos que vão ouvir esta oração. Dai a bênção, dai a vitória. Grande Deus, poderoso, misericordioso, Príncipe da Paz, abençoa, Senhor, esta família, abençoa este canal, Pai. Oh, meu Deus, todos que estão ouvindo esta oração, aleluia, para que esse canal venha crescer, Pai. Preciso que o Senhor venha agir. Meu Deus, toma a direção deste canal, Pai. Toca no coração dos irmãos, para que venham ouvir as orações. Toca no coração do povo, Pai, para que eles possam tomar posse daquilo que o Senhor tem oferecido. Em nome de Jesus Cristo, Pai, é que eu te peço e te agradeço, crendo na tua resposta. Em nome de Jesus, vai dando um sono a reparador, vai dando um bom descanso para todos, porque o Senhor é o meu pastor.